Depois de Elas Não Vivem Sem Eles, a Lux veio acompanhar a resposta com a peça teatral Eles Não Vivem Sem Elas. Esteja conosco e fique por dentro das novidades. Como é que foi abraçar o desafio do seu personagem? Ah, foi diferente. Eu já desde 2011 que não ia para o palco. Tenho feito nos últimos anos televisão e cinema, então foi um desafio assustador, que eu era um personagem que me encantou muito, que foi o que me levou a fazer, mas ao mesmo tempo a responsabilidade que eu já tinha num curto espaço de preparação. Então conseguimos finalmente com o time de produção e de encenação fazer com que fosse o mais confortável possível para entregarmos o resultado de hoje. Acredita que o fato de ter a sala cheia significa que a população angolana esteja mais atenta ao teatro? Com certeza, né? Atualmente o teatro, o humor, estamos numa melhor fase. Então, e o tema foi interessante, então acho que todo mundo quis estar aqui para presenciar. Não seja só nestas peças, pronto, acaba por ser um elenco e um formato que acho que é novo aqui, mas nós temos muitos bons atores de teatro. Muitos bons atores. Eu costumo ir a algumas peças e nós temos que começar a valorizar principalmente a produção nacional. Dos diferentes tipos de homens apresentados aqui, com qual deles é que mais se identifica no seu dia a dia? Eu sou uma pessoa muito abençoada, porque tenho muito boas referências masculinas na minha família. O meu pai é uma pessoa que é assim, uma grande referência para mim. Todos os homens têm um pouco de cada. Aí falou-se de Deus, falou sobre os homens frustrados, os bons, os mamães. Cada um tem a sua natureza e penso que muita gente que aqui veio pode estar a passar por esse problema ou por outro. Todos os homens acabam por mostrar um bocadinho daquilo que os homens apresentaram, não é? Ou os vários personagens apresentaram. Foi difícil porque eu não tenho nada do filhinho, da mamãe, até porque eu sempre fui responsável, então foi difícil. Mas como sempre, nós somos atores e devemos nos moldar aos personagens, mas foi difícil. Olha, sabes que eu sou muito ligado à minha mãe, então a parte que foi bem... Vocês sabem, até estás a rir, não é? A forma como eles demonstraram, a forma como nós temos que separar o amor que nós temos pela nossa mãe e o amor que temos pela nossa mulher, a forma como foi abordado foi muito engraçado, foi muito, e também foi muito profundo. Homens não precisam de mulheres? Ah, então precisam sempre, que é uma junção que nunca vai acabar, uma junção maravilhosa, que com uma boa gestão é bonito. Não precisam e muito, nós precisamos, qual é uma que não precisa de mulher? Precisamos e muito. Nós, até porque o título da peça é uma afirmação, nós não vivemos sem elas, é uma afirmação, nós precisamos das mulheres, porque nós não vivemos sem elas. Eu fui em bares, fui em oficinas, fui em estação de serviço, fui em barbearias para poder entender bem os homens. Falei com todo tipo de homem, queria saber como é que eles pensam. Falei com os meus sobrinhos, de vários tratos e várias idades, para perceber como é que os homens... Eu cheguei à conclusão que eu não conhecia os homens. Estou muito satisfeito pela afluência do público angolano ao teatro angolano, a esta obra que deixa muitos temas de reflexão em cima da mesa. Muito tempo aqui de preparação, quer dizer, muito pouco tempo, né? Mas muito intenso, sem fim de semana nem nada. Finalmente conseguimos fazer a entrega ao nosso maravilhoso público que esteve aqui presente para nos acompanhar e foi uma noite bonita. Na verdade, quando a gente vai para o teatro é sempre uma academia, é sempre uma oficina e nós todos os dias aprendemos. Para mim foi um aprendizado, foi uma experiência, não é? Para recapitular aquilo que é a base como ator, que é o teatro. Então foi uma experiência boa. Depois de Elas, como foi fazer Eles? Fazer o Eles foi fechar um ciclo que nós abrimos em 2020 e sempre foi a ideia de fazermos o Eles. Só que depois entrou o Covid
e ficou na gaveta, voltamos a fazer o ano passado, em 2023, o Elas. Eu acho que é o momento agora de fazer a resposta para fechar esse ciclo. Foi um aprendizado muito grande, nós queríamos poder escrever uma peça que, de certa forma, ensinasse às pessoas alguma coisa, como foi o Elas, mas não esperávamos que tivesse tanta reciprocidade e que as pessoas realmente compreendessem a mensagem. Então, para nós, o importante mesmo é percebermos que tanto os homens precisam das mulheres como as mulheres precisam dos homens. O que é que foi mais fácil, trabalhar com eles ou com elas? Você é assuntosa! Olha, vou ser sincera, foi mais difícil trabalhar com eles. Porque os homens são filhos, entende? Eles têm que ter, querem atenção, querem carinho, querem tudo arrumadinho. Eu e a Neide tínhamos que... Não, cuidado, não fala assim, eles não vão gostar, não sei. Porque o homem tem necessidade diferente, o homem gosta de ser cuidado. Então foi mais fácil para mim, ou achava que tinha sido difícil. Mas o Elas foi papa. O Elas é trabalho com serviço. Lux entra no mundo dos famosos. Lux entra no mundo dos famosos. Tô na Lux, entra no mundo dos famosos. Lux entra no mundo dos famosos.